Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade. Eu sou Flávio Júnior e a partir deste momento vou informar a você as dezenas sorteadas na loteria Loto Fácil, concurso 2209. Hoje é 17 de abril de 2021. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, assinale um lembrete para você receber todas as notificações. Amigos do canal Felicidade, o Sorte Play é para você. Para você, amigos que estão sempre por aqui, prestigiando o nosso canal. E quando é bom, não tem melhor. A gente indica mesmo. Adquira crédito dos revendedores autorizados com total segurança. Cadastre-se na plataforma que é totalmente grátis. Sorte Play. Muito bem, vamos agora conferir as dezenas. Uma boa sorte para você.